é isso aí, gurizada, estamos de volta com mais um vídeo no canal. E nesse vídeo, rapaziada, vamos aqui continuar a nossa série de Resident Evil 4. Meu querido, vamos embora. Sem mais delongas, né, meu querido? Ashley, ourinho. A Ashley foi raptada de novo, né, cara? Pra variar um pouquinho a gameplay aqui do negócio. Então a gente vai... Olha aqui, ó. Chega mais pra cá. Your plan. Beleza, mano. Já tô vendo choquinhos. Ouvindo, na verdade, né? What's the news on our friend Leon? He's not making it easy. The sample? Sadler's got it. It seems he sniffed out our little game. Perfect. Just so we understand each other clearly, I don't trust you, nor does Wesker. If you try to do anything clever, I will kill you. Is that so? You know, I met Wesker long before you. We'll see soon enough if you did. Yeah, we'll see. Alemão é bicho ruim, cara. Daqui a pouco aparece. Ó. Oh. Então vem, filho. Vem. Vem que a handiga tá grossa. Vai. O que, que eu tenho pra ti? Forte, mano. Claro. Nossa, errei tudo. Nossa, caiu. Caiu de boca, não. Ah. Show, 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 show. Nossa, tomei na. Errou, né, filho? Ah. O que tem aqui? Tesourinho. Granadinha. Deixa eu dar uma olhada no inventário, mano. Esse inventário aqui, ó, tá uma bagunça. Tá, beleza. Deixa assim. Parar de atirar? Ah, tem uns carinha lá dentro, mano. Ah, errei o tiro. Deixa eu usar aqui uma vidinha. Nossa, vem tesouro, mano. Thank you.
Aqui é a luta de faca, né? Ah, tô ligado. Aqui é a lutinha de faca. They told you? You're the one who kidnapped Ashley. You got John quick, as expected. After all, you and I both know where we come from. What do you want? The sample Sadler developed, that's all. Leave Ashley out of this! Oh, I needed her to buy Sadler's trust in me. Like you, I'm American. Nossa, os bonecos sumiram. Aí? You got her involved just for that? In the red dress. Looks like we have the upper hand here. You may be able to prolong your life, but it's not like you can escape your inevitable death, is it? You knew each other? More or less. Maybe it's about time you told me the reason why you're here. Maybe some other time. Essa mulher, rapaz. Enjoy the reunion with your old friend. As a matter of fact, I did. Wonderful. I wouldn't want my special guests on the island feeling unattended. Guess I'm supposed to thank you, right? Ah, I have an idea. Since you're here, why don't I introduce you to it? It should keep you busy. Can't remember the name, huh? A senior moment, perhaps. Oh. Enjoy the fun. Beleza, mano. Eu lembro quando eu joguei na primeira vez, meu. Essa parte aqui, meu. Pá, luta de faca, né, mano? O bagulho é louco. Insano demais. Deixa eu dar uma olhadinha lá em cima. Que eu acho que tem coisinha, cara. Não lembro, mas quase certeza que tem. Acho que não tem, né? Lembro que tinha, agora não tem mais. Muito show, mano. Muito show. Vamos embora. Ih, aqui é aquela parte louca, né? Ih, rapaz. Ó, os lasers também estão em... Aí? Quase errei.
Muito ninja, muito ninja. É. Literalmente, cara, tu tem que ser um ninja pra poder passar aqui, entrar nessa porta. Você foi aprovado. Tanto que vai sentar no trono aqui, ó. Pera aí, meu querido. Só um minutinho aí. Você não tem tempo, rapaz. Então, beleza, vambora. Olha. Olha. Só que eu preciso de munição, né, mano? Tudo tem elevador. Ih, rapaz, aqui é aquele boss, né? Aquele boss maledeto. Detalhe da pocinha, né, mano? Caindo água da rocha. Show de bola. Olha o tamanho da porta, mano. Ei. É difícil controlar a câmera do... Ô, meu querido. Era contigo mesmo, mano. Contigo mesmo, meu querido. Deixa eu pegar aqui, ó. Plantinha, dar uma olhada no touch. Nunca é demais, né, mano? Só que é o seguinte, queridão. Welcome. Eu vou precisar comprar uns bagulho de ti aí. Got some rare things on sale. What are you selling? Gurizada, tá dando um barulhão na rua aí. Thank you. Is that all? Thank you. Dando um barulhão na rua, meu. Que o bagulho é louco. What are you buying? Killer 7, né, cara? Mano, vou pegar uma Rocket Launcher. Porque eu não quero demorar, tá ligado? Não tô aqui pra ficar... Cara, não tô aqui pra ficar demorando muito nesses bichos, cara. Aí o vídeo fica longo demais. O bagulho tem que ser louco. Essa textura, né, mano? Pô, a Capcom podia ter feito um baita de um remaster, queridos. Olha aí. Aí? É um labirinto suspenso, tá ligado? Ixi.
esses labirintos. Aí um já foi. O bagulho é louco. Aí, tudo ele tá mortal. Lá. Acertei? Como assim? Cara, eu nem apertei o botão direito. Eu tava correndo e apertei quadrado e deu certo. Não vai sair daqui. Olha. Ah, deixa eu encher a vida aqui. Porque esse bicho tá me dando os nervos já. Vou botar uma amarelinha aqui, ó. Você tá ligado? Dá licença? Quero passar? Ah, tem que entrar aqui. Nossa, tô viajando na batata, né, mano? Ali. Ah, fica aí, rapaz. Um ganchinho. Quando eu joguei a primeira vez, eu pensei assim, ó. Já era, acabou-se. Não, meu. Tá errado, filho. Aí. Mais rápido que eu, cara. Eu tô viajando, né, cara? Eu tô com uma grossa aqui, ó.
Nossa, não morreu o bicho. Ah, faltou só um tiquinho. Gastando munição em vão, cara. Deixa eu entrar nessa portinha aqui. Ah, peraí, que eu acho que tem um esqueminha pra lá, tá ligado? Acho que não tem nada, né? Já era. Meu, você é louco, mano. Deixa eu carregar aqui, cara. Carregar o bicho. Nossa, eu tô com a... Pronto. Botar lá pra cima de novo. Você tá ligado? Beleza, vambora. Ah, ali é pra ir pra lá de novo, né? Não, sai fora, rapaz. Apesar que pode ter coisa pra lá, né, cara? Eu não vi, hein? Vamos ver. Vamos voltar lá. Talvez tenha coisinhas. Ah, só planta? Tá de sacanagem, né, cara? Só tinha uma plantinha. E caras, pois então, né? Capcom vai querer reimaginar também Resident Evil 4. Aí é que é, queridos. Aí é que entra a preocupação, né? Faz remake, Capcom. Remake fiel. Não queira inventar moda. Parece que nem o Mikami, cara. Mikami com todos os defeitos que ele tinha. Ele soube fazer. E aí, irmãos? Só nessa bunda. Nossa, gastou toda a minha arma. Ah, filho. Bagulho, vocês estão ligados, né, mano? Deixa-me ver. Aqui. Acho que é isso, cara. Vambora. Ah! Tem um subterrâneo, cara. Você tá louco, mano? Opa, peraí. Pode ter coisinhas aqui, rapaz. Olha o amigo lá. Seu cara, mano.
Welcome. Ah, tá na brasa, né, mano? Got some rare things on. What are you selling? O que a gente tem pra vender aqui, meu querido? Tem nada, né? What are you buying? Não vou tunar nada. Come back anytime. Não, cara. Volta ali. Quero salvar. Vamos salvar aqui? E, gurizada, vou encerrando o vídeo por aqui, beleza? Espero a todos que tenham gostado. A todos um grande abraço. E até a próxima. Fui!